se fala, siga BR-020 por 470 horas. Quando a gente colocava Eduardo, Luiz Eduardo, aí ele pegava falava, aqui e ele falava isso. 400 e poucos quilômetros, ele falava. É. Pela faixa adicional, né? Tem que ir esse caminhãozinho, não adianta seguir. Não, dá pra ir passar nos dois, ó, de uma vez. Não, faixa... Ah, vai estar vindo o carro lá. Faixa contínua. Ó, ó o cara vindo lá atrás, ó. Que a preocupação é você ir o caminhão jogar também. Agora dá. Mas eu fiquei surpreso ali, tava cheio o restaurante, hein? Muito carro ali.